há 124 anos, no dia 29 de maio de 1919, neste local da Roça Sundi, na Ilha do Príncipe, foi pela primeira vez comprovada a teoria de relatividade geral de Einstein. Astrônomos ingleses, liderados por Arthur Eddington, observaram e fotografaram um eclipse total do Sol, que durou 5 minutos e 2 segundos, comprovando pela primeira vez a teoria de Einstein, apresentada em novembro de 1915 à Academia de Ciências da Prússia. Aproveitando o marco da comprovação da teoria da relatividade, as autoridades da Ilha do Príncipe decidiram pela criação do Espaço de Ciências da Roça Sundi. Temos ali um ativo para o turismo, na perspectiva do turismo científico, mas também para a população local, sobretudo para os estudantes. O projeto, que contempla a construção de um planetário, já está em curso com o apoio local do grupo HBD, empresa do multimilionário sul-africano Mark Shuttleworth, que tem vários investimentos turísticos na Ilha do Príncipe. Instituições portuguesas também patrocinam a iniciativa. Câmara Municipal de Oeiras, a Faculdade de Ciência e a Universidade Técnica de Lisboa, muitos outros parceiros e o Governo, o Ministério da Educação, em conjunto conseguimos instalar e criar ali condições para a promoção de um príncipe que também tem algo a oferecer para a ciência, e a comunidade científica tem isto sob a referência, mas também para esse turismo de investigação e para a nossa população poder visitar, sobretudo a comunidade estudantil. Em 2019, a Roça Sundi foi palco da conferência internacional organizada pelo Centro de Astrofísica e Gravitação sobre o centenário da comprovação da teoria de Einstein. O Príncipe tem tido, nestes últimos anos, muita presença de cientistas que vêm não só visitar o espaço, mas também visitar, estudar outros aspectos. Estamos a falar, por exemplo, de aves, tomar contacto com esta realidade aqui no Príncipe, porque este ponto, a situação geoestratégica do Príncipe, tem um grande significado para a comunidade científica internacional. Embora destinado sobretudo à comunidade científica e estudantil, o Espaço Ciências é mais um motivo de atração turística que se junta à fama do cacau e café produzidos nesta propriedade agrícola localizada ao norte da Ilha do Príncipe. Oscar Medeiros, para a Voz da América.